Oi, gente, tudo bom com vocês? Tudo jóia, tudo mara? Hoje eu vim trazer mais uma resenha de um clássico da literatura brasileira, Memórias de um Sargento de Milícias. Mas antes disso, eu quero convidar vocês para entrarem aí no meu canal do Telegram, que é voltado para empoderamento feminino, para ajudar mulheres a se tornarem a sua melhor versão. Então, assim como o acesso do canal do Telegram, o meu e-book gratuito que te ajuda aí nessa parte de começar a jornada do autoconhecimento e desenvolvimento pessoal, e também o meu curso Código da Liberdade, que dá esse direcionamento, todos esses acessos estão aqui no link da descrição. Então é só dar uma olhadinha depois de ver o vídeo, né? Não esquece do conteúdo, mas vamos pro que interessa. Gente, o livro de hoje, ele conta a história do Leonardo, que nada mais é do que o sargento de milícias. E esse livro, ele retrata muito bem como que começou. Ele foi o primeiro malandro, assim, né, da literatura brasileira. Então, a gente sabe que no Brasil, assim, nossa cultura tá muito enrustida, esse negócio de jeitinho brasileiro, de dar um jeitinho sempre, mesmo que isso passe por cima da lei, das regras, do que é certo e do que é errado. E esse livro traz muito essa imagem pra gente é como se esse Leonardo, ele fosse, que é o protagonista, ele fosse um anti-herói, né? Ele não tem nada na personalidade dele que alguém admire, mas é bem real. Então, apesar de ter sido escrito na época do romantismo, esse livro tá mais pra realismo, sabe? Porque ele traz toda uma vida de uma pessoa que tem vários defeitos, que tem tudo para ser odiado, e ainda assim as pessoas gostam dele, sabe? Apesar de todas as trapaças que ele faz desde a infância, de ser atentado, de provocar os vizinhos, de matar a aula. Enfim, ele era um vagabundo desde criança, sabe? E ao longo do seu amadurecimento, você vai percebendo que isso não muda, e ainda assim as pessoas na história e nós, leitores, nos apaixonamos pelo Leonardinho. Porque eu acho que tem um pouquinho de Leonardinho todo brasileiro, sabe? Tá um pouco enrustido na nossa cultura. E eu acho que esse é o ponto principal da história em si. Trazer um pouco dessa contextualização, a gente consegue enxergar, né, a origem das coisas. A gente percebe em todos os personagens da história que todo mundo tem um dedinho podre, todo mundo fez alguma coisa errada em algum momento da vida, seja em fofoca, seja em roubar o fulano. Enfim, existem vários fatores que nos provam isso. Mas vamos para o início da história. Então, essa história foi escrita em 1850. Então, o pai, né, do protagonista, que é o Leonardinho, que é o Leonardo Pataca, que tem o mesmo nome, então o pessoal confunde, ele estava vindo de Portugal para o Brasil, e aí ele ia trabalhar como oficial da justiça, que era o Meirinho, que é chamado aqui na história. E nessa viagem, né, de navio, ele conhece a Maria da Hortaliça, através de um pisão. Né? E então eles falam que o relacionamento começou através daí, ela engravidou e teve Leonardinho, que é o protagonista. E eles falam que o que esperar, né, de uma criança que nasceu de um pisão no pé e de um beliscão. Então, assim, não podia esperar nada de melhor disso, do relacionamento. Apesar do relacionamento dos pais terem sido muito conturbado, ela traía muito o pai do Leonardinho. E aí, o que aconteceu? Em uma dessas traições, ela resolveu abandonar ele e voltar para Portugal, e abandonou o Leonardo Pataca com o filho. Só que o Leonardo Pataca, ele era muito imprudente, digamos assim. Ele era muito ligado ao relacionamento. Ele é como se fossem as minhas seguidoras no Instagram, assim, que vive o mundinho dele voltado para o relacionamento. E quando ele levou um pé na bunda da Maria da Hortaliça, ele ficou revoltado e não queria mais conviver com o filho, assim, simplesmente se desfez do filho. Só que no seu nascimento, o filho levou dois padrinhos, né? Recebeu dois padrinhos, que era o barbeiro, que é conhecido como compadre, e a parteira, que era a comadre, que vão fazer, assim, muito sentido em toda essa história. Então, acabou que o Leonardinho foi criado pelo seu padrinho. E o Leonardo Pataca continuou com seus novos amores, ele chegou a se apaixonar por uma cigana, a cigana rejeitou ele de novo, né? Uma segunda rejeição que ele teve ao longo da história. E aí ele procurou, através de macumba, tentar reconquistar essa cigana. Enfim, teve várias complicações, idas e vindas. E você percebe que esse ciclo de amores doentios, digamos assim, onde ele quer sempre, não assume o relacionamento que ele tem, esses relacionamentos conturbados, com traição e tudo e tal, se repete também na vida do Leonardinho, filho, né?
que é o protagonista. Mas ao longo de toda a sua criação, quem criou então ele foi o seu padrinho, que é um barbeiro, que vive bem de vida e que esse dinheiro que ele leva bem a vida veio, né, da morte de um marinheiro. Ele trabalhou em uma época no navio, onde ele trabalhou meio que como médico, né, apesar dele ser barbeiro, ele trabalhava como médico lá, ele fazia através da sangria, ele conseguia, né, ajudar aí a recuperar a saúde de várias pessoas que estavam no navio, e uma dessas pessoas que ele tentou recuperar era o marinheiro, que não conseguiu ficar bem de saúde. E como ele não estava se recuperando, ele acabou passando a herança, entregando a herança dele para o barbeiro, para que ele entregasse para a filha dele. Só que o barbeiro não entregou para a filha dele, o barbeiro ficou com essa herança para ele, e enfim, se estabeleceu no Brasil, no Rio de Janeiro, e continuou com sua profissão de barbeiro, e aí que veio, né, essa riqueza dele. Então, assim, muitos dos personagens ao longo, né, da história, você percebe que eles têm todas as suas falcatruas também. Mas a representação maior é no Leonardo, que tem problema com a escola, ele não quer estudar. E naquela época, né, o padrinho queria pra ele. Sempre o padrinho meio que passava uma venda nas merdas que o Leonardo fazia. Então ele sempre falava, não, é porque ele é assim mesmo, não, mas ele é uma pessoa boa. Mas ele era uma criança muito atentada, ele dava muito trabalho, não tinha perspectiva nenhuma de futuro, e todo mundo falava isso. Só o padrinho que puxava saco dele, sabe? Então ele era meio que o anjo da guarda do Leonardo, e ele queria ou que o Leonardo fosse advogado, ou seja, ele teria que estudar na Universidade de Coimbra, ou que ele trabalhasse como que ele fosse um padre, né, na igreja. Isso era uma profissão importante naquela época, digna de um bom futuro. E aí o Leonardinho, para não ter que estudar, né, ele acabou fingindo interesse pela igreja. Mas ao longo da história você vai perceber que ele acaba abandonando isso aí, a série de confusões que ele arruma, ele acaba abandonando aí essa ideia de virar padre. E fica vadiando, até que chega um belo momento onde o padrinho dele acaba falecendo e ele vai ter que morar com o pai dele, o Leonardo Pataca, que já tá casado com a filha da comadre, que nada mais é do que a parteira, né? Que é a madrinha dele. E aí ele tem que morar com o pai dele, que rejeitou ele, porque ele é menor de idade e não pode ainda ter direito à herança do padrinho, que deixou tudo pra ele. Então, ao longo da história, tem todas essas confusões, assim como o padrinho, na época que era vivo, ele visitava muito uma senhora que era chamada Dona Maria. E ele detestava visitar essa senhora, mas ele acompanhava o padrinho dele, e nessas idas e vindas de visitas e não, ele acabou conhecendo a sobrinha da Dona Maria, que é a Luizinha. E ele se apaixona pela Luizinha. E ele faz de tudo pra, né, acabar se relacionando com a Luizinha, mas ela é uma mulherzinha muito sem graça, ela é bem jovem na história, ela é muito sensual, ela não interage direito, ela é magra, ela toda não conversa muito bem. E aparece também um novo pretendente para ela, que é o Manuel, né? Não sei se é Manuel ou se é José Manuel, me fugiu aqui o nome dele exatamente, deixa eu só conferir. É José Manuel, que também quer, né, a mão da Luizinha. Mas o que acontece? A Dona Maria, ela era muito rica e o José Manuel estava interessado no dinheiro dela, e ele era um grande mentiroso. Então, várias idas e vindas, ficou nessa disputa entre a Luizinha. E o que você percebe ao longo dessa história toda é que não é um romance propriamente dito, porque no romance tem muito essa questão do amor, né? Do início do livro tem sempre aquela pessoa que era o amor principal. Mas ao longo do livro você vai ver que, assim como o Leonardo Pataca, o pai, ele se apaixona pela Maria da Hortaliça e vai levar um fora, aí depois ele se apaixona pela cigana, aí não dá certo, e depois ele acaba ficando com a Chiquinha por falta de oportunidade mesmo e engravida dela. Mas por conveniência, por querer ter um relacionamento com alguém, não por amor, as pessoas têm essa falsa impressão de que antigamente era as pessoas, os casamentos davam certo, tudo fluía, mas não era. E esse livro mostra muito bem isso aqui, né? Mostra que não era aquela coisa de, vou lutar pro amor até dar certo, até fazer acontecer. Com o Leonardinho também não foi assim. Então ele começou a ver que tinha essa briga com o José Manuel pra conquistar a Luizinha,
E além da apatia dela mesmo para lidar com ele, ele acabou seguindo a vida nessas confusões aí ao longo do livro. Você vai ver que tem várias confusões, tem a presença do Vidigal, que é como se fosse um coronel, né? Que acaba passando por cima do seu direito para fazer suas próprias vontades, né? Para prender quem ele quisesse, na hora que ele quisesse, como ele quisesse, usando a justificativa que ele quisesse. Então, todos esses personagens têm essa pitada de querer dar seu jeitinho, de fazer acontecer com as prioridades deles próprios. E com Leonardinho não é diferente. Então, acaba que ele queria a Luizinha, mas ele viu uma dificuldade, aí ele apaixonou por outra pessoa, que vai ser a Vidinha, que enfim. Ele vai acabar conhecendo ao longo da história outras mulheres que ele vai se apaixonar também. E você vai perceber que o amor não é aquela coisa linda, maravilhosa. Ai, meu Deus, eu me apaixonei pela Luizinha e só vou gostar dela. Não, não é assim. E o livro retrata isso muito bem. Tem uma criança aqui do lado. Mas enfim, de maneira geral, esse livro é incrível. Eu já dei até alguns spoilers aqui ao longo da história. Mas espero que vocês leiam, é um livro muito bom, vale muito a pena a leitura. É um livro leve, apesar de ser um clássico. Então, se joga na leitura, espero que vocês gostem. Eu tentei resumir aqui uns pedaços, mas só lendo mesmo pra vocês entenderem a magia. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do que é a obra, né? Essa edição aqui, ela é incrível. É uma edição maravilhosa da Panda Books, com os textos informativos da Fátima Mesquita. Ela conseguiu fazer um trabalho excepcional e eu quero mostrar para vocês. Esse aqui foi da mesma edição que eu li o Memórias Póstumas de Brás Cubas. Foi aí que eu consegui ter coragem para iniciar a leitura da literatura brasileira, que é muito difícil. Porque o que, que acontece? O livro ele é escrito há vários anos atrás. Então eles usam a linguagem daquela época, as gírias daquela época. Então se você não tiver uma boa edição, se você economizar na edição, vai vir só o texto original. E o texto original, quando você vai comparar com essa linguagem de hoje, parece que você está lendo em japonês, você não entende nada. É né? Uma linguagem muito rebuscada. Então você precisa de notas de rodapé, de informativos para você, como se fosse um dicionário mesmo, para você conseguir contextualizar. Né, com aquela época, como eles viviam no tempo e tudo e tal. E é aí que torna a magia de ler um clássico desse, tá? Mas eu espero que vocês gostem. Vou mostrar pra vocês agora esse livro aqui. E me conta aqui nos comentários o que você achou, se você já leu. Eu sei que esse livro é muito indicado em vestibular, não sei se no Enem, mas muita gente utiliza eles pra passar em faculdades e tal. Então, esse livro aqui, acredito que um dos que são mais pedidos em vestibulares, ele é muito bom de ler. Ele é muito assim, mamão com açúcar. Você lê num tapa. Mas agora deixa eu mostrar pra vocês de verdade. Então, esse aqui é o livro da Panda Books. Ele é todo colorido, todo lindão. E no início dessa edição, eles fizeram a edição com clássicos da literatura brasileira. Ela traz uma contextualização, explica o que é clássico e conta um pouquinho da história, né? De como que era escrito, em folhetim e tudo, e dá um explicativo sobre como funciona a leitura do livro. E o que que acontece? Deixa eu explicar pra vocês, o que é mais interessante. Como eu disse pra vocês, o clássico, ele tem uma leitura muito rebuscada. Então, várias palavras, você fica um pouco, assim, perdido, né? Ah, o que que será que o autor quis dizer? Então, pensando nisso, ela pega, né, a Fátima Mesquita, vários termos e vai colocando tanto o significado como a contextualização. Né? O que é que significa isso naquela época, para que servia, enfim, tradução, tem lugar para você pesquisar no YouTube o que é que significa cada coisa. Então, isso... Tem crianças aqui no prédio gritando, mas enfim, ignorem. Então, assim, essas legendas fazem toda a diferença para o livro se tornar mais claro. Tem ilustração também que te ajuda nessa questão. Então, eu super indico essa edição aqui da Panda Books, porque ela ajuda você a entender com muito mais facilidade e naturalidade, sem precisar ficar indo pro dicionário e ficar um pouco perdido, né? Essas notas de rodapé fazem toda a diferença. Então, sempre quando você for procurar um livro, um clássico, né, que é mais difícil a linguagem, procure uma edição que tenha notas de rodapé, né? Que isso vai te ajudar muito a entender a leitura e conseguir, né, fazer de maneira mais prazerosa. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o comentário de vocês aqui
E vou já encerrar o vídeo antes que tenha mais gritos de criança aqui no fundo. Me desculpem aí, mas enfim, é isso. Um beijo e até a próxima.